Ô! Oh. Ô! Oh. Oi! É isso mesmo, posso saber o que você tá fazendo aí? Não, é que falaram que minha mesa tava muito limpa, não tinha muito cenário, então eu trouxe uns brinquedos pra decorar. Nossa, bem maduro você, hein, rapaz? Ah, não tem maturidade. Nenhuma. Porque você tem? Pode acreditar! Oi, gente! Oi, gente! Como é que chama esse cara mesmo, diretor? Meu Deus! Eli Correia, criatura! Grande Eli Correia! Vamos homenagear os grandes comunicadores desse Brasil, galera! E aí? Tá com saudade de mim? Ah, mentiroso! Tudo bem com vocês, meus pitulos e minhas pitulas? E aí, já se inscreveu no nosso canal? Não? Então o vídeo acaba aqui. Tchau. Se inscreveu agora? Tá bom, então agora eu volto. E agora que você já se inscreveu nessa bagaceira de canal, que deve ser aqui embaixo, aqui assim, mais ou menos, inscrever-se. Clica lá no inscrever-se. Clica lá, pô. Não custa nada. Do lado ali já tem, ó, curtir. Clica nele. Deixa o seu joinha pra gente saber se vocês estão gostando, se vocês não estão gostando. Se você não gostou, clica do lado ali, ó. Não gostei, não tem problema. Aí a gente vai e melhora pro próximo. Claro, estamos trabalhando pra melhor atendê-los. Sempre. E mais importante, do lado de todos eles aqui embaixo, ó, tem o botão que é um sininho. Clica nele. Assim que sair vídeo novo, você recebe notificação. E aí, vem com a gente, vamos ser felizes, vamos ser contentes! Então, tenho que confessar um negócio pra vocês. Eu ando meio preocupado. Preocupado não é bem a palavra. Hoje eu tava até escutando Sepultura. Porque eu estou puto! Puto. Eu ando meio preocupado porque tem um certo youtuber famosão aí. Poxa, tamo começando o canal. E já tem cara copiando a gente? Ah, faça-me um favor, né? E eu posso provar. Põe na tela, diretor. Esse famosão em questão, o senhor Felipe Neto, postou recentemente dois vídeos que já havíamos feito. O das respostas de prova, nosso vídeo anterior, e mais recentemente ele postou um de placas. É, e nós já fizemos dois. Fui almoçar. Eu queria saber onde fica almoçar. Fui almoçar. Não, calma, calma. Moçar pode ser o nome de um árabe e o cara tá avisando que foi na casa do brother dele. Estabeleça uma relação entre Sócrates e a filosofia. Ela pegou, desenhou um bonequinho, escreveu Sócrates. E no outro, uma bonequinha, escreveu filosofia, um monte de coração. Ai, meu Deus. Eu tô emocionado, esses vídeos me deixam emocionado, rapaz do céu. Estabeleça uma relação entre Sócrates e a filosofia. Sócrates, filosofia, coração... É. Ai, Thiago, como você é maldoso. Mas esses vídeos já fizeram também. Ah, mas ninguém faz como o talento que nossa brilhante equipe faz aqui, rapaz. Ninguém tem esse corpinho bonito, você entendeu? Então no vídeo de hoje, lembra daquela velha máxima? Na natureza, nada se cria, tudo se copia. Nós vamos falar um pouquinho sobre cópia, sobre plágio. E minha mão tá doendo, eu vou parar de bater na mesa. Porra, doeu mesmo. E nós vamos trabalhar com duas temáticas, porque eu sou chique e eu falo bonito. E a primeira parte vai ser sobre marcas que foram copiadas pela aquela turminha lá do outro lado do mundo. Não vou citar nome também, porque você sabe como é que é, né? Entendeu? Então tá na sua tela a primeira grande marca que foi copiada, plagiada, surrupiada. Como é que colocaram o nome? Dolce Banana. Ai, criatividade, ó, atravessou o oceano e foi parar lá na China. A segunda grande inspiração para todos os corredores, atletas e todos os tipos de pessoas que fazem exercício. Aquela marca famosa, aquela marca com o negocinho. Lá na China chama Mike. Mike. Mas põe outro nome, sei lá, põe José. E a gigante empresa de software, Windows, foi copiada também. Olha só que criativo. Windows.
Isso é nome de cachorro, rapaz. Não é de computador, de programa, de nada dessas coisas, não. Windows. Ah, faça-me um favor, vai, velho. Outra gigante da tecnologia também andou inspirando a galerinha do outro lado do mundo. Chinelão iPhone. iPhone é telefone, o cara me escreve no chinelo iPhone. E não contente, tem uma bota. Dá uma olhada na botinha, que bonitinha, rapaz. A bota, como é que chama? iPhone. Já imaginou a bateria do seu telefone? Você pega a bota, pega no pé da bota assim, ó. Alô? Outra marca que copiaram é daquela bolachinha famosa, que ela tem um biscoitinho preto em cima, outro embaixo, e no meio aquele recheio branco assim, olha, dá água na boca. Como é que é o nome dessa marca? Oreo. Lá como é que colocaram? Bório. Parece elemento químico da tabela periódica. Tá tudo errado, cara, tudo errado. Aqui pra dar certo tem que apertar o reset e começar de novo, rapaz. Porque isso aqui, ó, já era. Outra gigante da tecnologia que foi copiada, a Sony, que faz grandes produtos, grandes maravilhas, grandes da tecnologia, que nem a nossa câmera aqui é da Sony, muito boa, muito maravilhosa. Sônia. Quiseram fazer uma mulher do Sony, fizeram a Sônia. Agora pode dar casamento dos dois. Vocês acham uma boa, né? Fala aí. De repente, casar o fone de ouvido com o celular, não sei, eles já têm uma certa comunicação. Tem que ter uma paciência, rapaz. Ô! Oh! Obrigado! Aqui é assim, aqui é na base do por favor que funciona. E não são só as marcas que foram copiadas. Algumas músicas muito famosas que todos nós conhecemos, todos nós gostamos, todos nós admiramos, também foram copiadas. Se liga, lá no comecinho da década de 90, um rapaz moço, louro, alto, bonito, lançou uma música chamada Ice Ice Baby. É um nome bem bonito, um nome bem bacana, né? Fala aí. O nome do moço, Vanilla Ice. Então você já começa a levar a sério um rapaz assim, né? O cara chama Vanilla Ice, que é tipo gelo de baunilha em português, e canta uma música que chama Ice Ice Baby, tipo gelo, gelo, baby. Eu danço bem. Baby. Só que assim, ele deu uma surrupiadinha, mas ó, na mão grande, de um outro grande sucesso, de uma outra grande banda, de uma outra grande entidade do mundo do rock. Quem? O Queen. O Queen, anos antes, tinha lançado uma música chamada Under Pressure, com a participação do digníssimo David Bowie. Que Deus o tenha. Ah, você não tá acreditando? Escuta aí. Tire suas próprias conclusões. Tá na cara que isso é uma cópia, né? E ainda o bonitão na época alegou, ah, mas eu coloquei uma nota a mais. Ai, meu Deus, mudou tudo. E aí depois de tudo isso que ficou constatada, comprovada, assinada em cartório, reconhecido do firma, que a música era uma cópia, um plágio ou qualquer outra coisa que você possa achar que seja, o Queen ganhou os créditos em cima da música. Eu não sei, porque a música já era do Queen, entendeu? Ela ganhou crédito em cima da própria música. Tudo esperto. E além dos créditos, ganhou, ó, bom cascaio que deu para dar uma garantida no futuro da família. E o senhor Vanilla Ice virou sorvete, derreteu, foi embora, ninguém mais, ó, ouviu falar. Ah, mas você acha que essas coisas só aconteceu lá nas gringas, lá nos estrangeiros, né? Aqui no Brasil também teve banda grande, banda famosa, banda cultuada por muitos adolescentes revoltados que estão entrando na sua fase de juventude. Chamada? Isso mesmo, Legião Urbana. É, parceiro, Legião Urbana também andou, ó, surrupiando umas músicas aí, rapaz. Na verdade, não umas, mas uma. Acho que uma das mais conhecidas da banda, que país é esse? É simplesmente uma cópia, na cara dura.
de uma música da banda Ramones, lá dos Estados Unidos da América, United States of America. A música do Ramones em questão se chama I Don't Care, que em português significa não quero saber. E foi essa a resposta que o Renato Russo deu quando perguntaram pra ele. Ô, Renatão, conta aqui pra nós, vem cá. Aquela música lá, que país é esse? Você pegou dos caras lá dos Ramones, né? O Renato Russo, com toda a sua classe, seu garbo, sua elegância, respondeu o quê? Tô nem aí. É justamente o nome da música. Ah, tô nem aí, copio mesmo. E daí? E você acha que são só os brasileiros que copiaram as músicas lá de fora? Nananina, não. Em 1977, uma pequena excursãozinha vindo na Inglaterra, contendo o senhor Rod Stewart, Freddie Mercury e Sir Elton John, vieram pro Brasil para fazer o quê? Passar o carnaval, porque ninguém é de ferro, todo mundo quer ver bumbuns rebolando, fala aí. E nessa época, quem tava fazendo sucesso no Brasil? Grande Jorge Benjor. Na época, a música mais tocada nas rádios era Taj Mahal. Escuta. Taj Mahal. Voltando para a Inglaterra, o Sr. Rod Stewart compôs uma música meio parecida, que fez um grande sucesso. Escuta só e depois você me fala que música, essa música do Rod Stewart, lembra. Pois é, garotinho. Depois vem falar para a gente aqui que não copia as coisas. Aqui, ó, você. Escuta agora as duas músicas, uma do ladinho da outra aqui, ó, e compara. Dá pra cantar junto, é incrível. O tempo passou, depois de muitos anos, na biografia que ele escreveu, ele colocou lá que ele não tinha intenção de plagiar ninguém, que foi apenas uma grande coincidência, mas que na época ele doou todos os créditos da música para a Unicef. E yeah! Assumiu a culpa ou não? Para dar o dinheiro da música para os outros? Hã? Ai, sou um cara caridoso, doei todo o meu dinheiro para a Unicef. Todo dinheiro também não, né? Ele deu só o crédito dessa música lá pro pessoal da Unicef. Então, pra tirar o dele da reta, ele pegou o dinheiro e doou pra Unicef. Sumiu a culpa, né? Vamos combinar? Muito bem, meus queridos e minhas queridas, meus gostosos e minhas gostosas. Até semana que vem estaremos te esperando no próximo vídeo, que eu não sei o tema ainda, mas semana que vem a gente define. Beijo do gordo, uou!